E aí galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Começando mais um videozão para o canal. Sejam bem-vindos ao meu canal, meu nome é Fernando. Olha o que acabou de chegar para a gente aqui. Dois acessórios que eu comprei para moto. Os slide da Procton, tá? F1, Black Piano e a bolha de pista, mano. Nova, eu tava doido com a bolha de pista. Agora vai ficar mais top que... Vai ficar mais alto, né? Vai dar para carenar mais a motoca. E eu vou abrir para vocês aqui, a gente abrir junto, fechou? Vai ficar top, mano. Eu tenho que ver agora a relação desse adesivo aqui, ó. Tem que mandar fazer, né, para colocar nessa aqui. Tem que ter esse adesivo, porque quando eu vou num rolê, os caras reconhecem minha moto só pelo adesivo, entendeu? É da hora demais. Eu vou ver se eu vou lá no Lourinho pra ele fazer outro pra mim. Inclusive, eu tenho até que fazer mais adesivo pra vocês aí, mano. Direto eu vou nos rolês e os caras vão ter adesivo do canal, não, tal. Pedi pra ele fazer mais. Aí, ó. Esse slide é bonito, viu, mano? Vamos ver. Vou com a moto mais protegida pro track agora, né? Aí. Tá vendo, rapaziada? Da hora demais, hein? Vamos abrir aqui o outro. Esse slide é tão um pouco diferente, hein? Do que eu pedi. Eles mandaram certo. Aí, rapaziada. Tá vendo? Tô com a impressão que eles me mandaram errado. Eu pedi o F1. Deixa eu ver aqui, descrição. Depois eu olho isso aí direito, rapaziada. Vamos abrir agora a bolha. Vamos cuidar para não arranhar, né? Se arranhar, ferrou. A bolha é gigante, hein, galera? Eu ia pedir a fumê, mano. Mas aí eu pensei, ah, velho, pra carenar na moto, às vezes tá, né? É melhor pra enxergar transparente. Aí, ó. Aí, rapaziada, ó. Top, hein? Doida demais, hein, mano. É isso aí, galera, ó. Muito da hora, show de bola. Agora, esse slide aqui,
Eu acho que não é o que eu pedi, mano. Porque o F1 é diferente aqui, ó. Até na imagem aqui, ó. É diferente. Acho que eles me mandaram errado, velho. Eu paguei caro isso aqui, ó. Paguei R$ 900. Com certeza mandaram errado. Esse aqui é o mais simples. Agora eu vou ter que ver. Vou ligar lá e vou ver se que eles arrumaram aqui. Entendeu? Aí, pra você ver como é que fica. O outro que eu comprei, ele é de nylon, mano. Aqui assim, ó. É diferente. Quer ver? Vou mostrar pra vocês aqui a imagem. Vê se dá pra ver aí na imagem. Olha só. É diferente, tá vendo? Eles me mandaram desse aqui. Eu pedi foi desse, ó. Agora eu vou ter que ver lá, né? Foda, né, mano? Mas tá bom, qualquer coisa eu mando de volta pra eles, vão me mandam certo. Né não, galera? É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto e misturado, galera. Até o próximo vídeo. Fui! Aí, rapaziada, bolha de pista instalada. Ficou top demais, hein? Você tá doido? Pega a visão. É, agora eu tô aqui no Lourinho. Nós vamos fazer o adesivo de novo pra bolha aqui. Né? O adesivo aqui do 4 cilindros e do Instagram. Fechou? Tamo junto, galera. Depois eu mostro pra vocês o resto. Aí, galera. Carimbar. Não pode falhar, né? Tem que ter o adesivo. Quem quiser fazer na motoca, vem aí, ó. Indústria Adesivo em Betim. Vou deixar o Instagram aí. Top demais. Tudo que eu faço aqui de adesivo, de plotagem, que eu faço tudo aqui. Lourinha fera. Você tá doido? Bolha de pista. É isso. Pega a visão. Chama. Agora colar o do YouTube. Do outro lado. Top demais. Aí, rapaziada, pega a visão. Top! Agora sim. Deixa o like, galera. Comenta aí o que vocês acharam. Se ficou top essa bolha de pista. Eu gostei demais, mano. O que você acha, Lourinho? Show de bola. Agora dá pra deitar e fazer outras performances e gravar o vídeo. E a galera não esquece de dar o like e compartilhar, não, hein? É isso aí, galera. Tamo junto. E tá vindo PPF dela, hein? Isso, tá vindo PPF.